Estados Unidos, Jorge Papadopoulos confessou-se culpado por mentir ao FBI sobre detalhes nas suas tentativas para organizar reuniões entre governo russo e campanha presidencial de Trump. Paul Manafort também se entregou ao FBI esta manhã. Quênia, presidente do Kenyatta, ganhou repetição das eleições com 7 milhões e meio de eleitores, dos 98% dos votos. Espanha, procurador-geral José Manuel Maza quer que líderes catalães sejam indiciados criminalmente por rebelião e sedição por quererem separar a Espanha. Brasil, centenas de pessoas juntaram-se aos bombeiros para combater o fogo florestal que arrasou com mais de um quarto do Parque Nacional do Estado de Goiás. Bélgica, a polícia deteve 4 pessoas ligadas ao ataque de 2015 a um comboio de alta velocidade de Thalys para Paris, no qual um extremista islâmico feriu gravemente um passageiro antes de ser neutralizado.